Olá, meus amigos, bom dia, bom dia, bom dia, sejam todos bem-vindos a mais um trabalho aqui do Batiste, da Luzia, do meu canal, meu jardim amanheceu assim, Batiste Luzia. Eu tô trazendo aqui um pouco para vocês, rapaziada, do meu jardim aqui, não só aqui na frente, ó, vou mostrar aqui para vocês aqui como é que tá agora atualmente. Olha aí, coisa mais linda, essa rosa ainda continua botando essas coisas lindas, essas flores lindas e maravilhosas. Olha aí, rapaziada, que show, ah, quero mostrar isso aqui para vocês, ó, esse caminhozinho aqui que é um rio, em forma de um rio, tá certo, ó, a gente vai fazer aqui... A gente vai dar uma organizada aqui, porque as pedrinhas já perderam a cor, né? Que vocês podem observar, ó. As pedrinhas já perderam a cor. Tá bom? A gente vai também retirar um pouco dessas entradas de Jerusalém que tem aqui, que são essas plantas. A gente chama de entrada de Jerusalém. A gente vai também tirar aqui essas bromélias daqui. Essa bromélia aqui, ó, tá começando a soltar o cachinho mel. A florzinha dela, que é a coisa mais linda. Quando sair, eu mostro pra vocês. Aí a gente vai retirar essas pedrinhas, foi a gente que fez, tá certo? A gente que fez essas pedrinhas aqui, a gente faz e a gente pinta para poder dar a cor da água como se fosse um rio, né? Então depois a gente vai fazer aqui o trabalho, vai mostrar para vocês como é que vai ficar o resultado quando ele terminar, tá certo? Aqui nós temos essa cingônio rosa, coisa mais linda, olha. Cingônio rosa aqui, ó. É muito linda, ela fica aqui na entrada. Olha que planta mais linda, rapaziada, essa cingônio. E ela tá aqui, essa daqui é a planta, a entrada de Jerusalém, e essas samambaias que estão em todo canto. Também nós temos suculenta, essa suculenta é a cor mais linda. Olha. Desse lado aqui a gente temos essa planta que eu me esqueci o nome dela. É uma variegata, mas eu me esqueci o nome dela. Nós temos aqui também essa coisa linda aqui, que é a Terezinha. Temos aqui também essa coisa linda que é a fumacinha, né? Aí, coisa mais linda. E essa orquídea, que tá aqui nesse tronco. Nós vamos fazer dar uma organizada aqui também. Tem cacto junto com rosa deserto, olha. E aqui são as minhas rosas do deserto, as grandes, né, que eu tenho, mas elas são plantadas em latas, olha, com um substrato muito bom, e elas continuam, é buquê de flor, coisa mais linda, rapaziada, buquêzão de flor que ela coloca. Tá colocando outra aqui já, ó. Então elas continuam colocando bastante flor, minhas rosas do deserto. E olha essa orquídea grapete, que coisa mais linda. Linda, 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 linda. Coisa linda, coisa linda, rapaziada. Então nós vamos dar uma organizada aqui, ó. Nessa beirada aqui todinha, tá certo? Vai dar uma organizada pra ficar top, top das galáxias. Esse pneu também, a gente tem um vidro que a gente vai colocar em cima desse pneu. Vai fazer um arranjo bem, bem legal. Essa orelha de Mickey, né? Só agora começou a esquentar. E a gente vai fazer aqui um arranjo, vai pintar também esses pneus pra ficar bem legal. E aqui tem esses arranjos dos cactos dela, onde ela deixa os cactos, o sol já tá quente. Mas olha aí, show de bola. E só um pouco aqui do nosso jardim, rapaziada. Tem muita planta aqui, muita planta mesmo. Vocês podem ver, ó. O jardim aqui é cheio de planta. Aí, ó. Essas aqui são as boas noites, nós chamamos de boa noite. Mas olha como tá linda aqui, ó. Top, top, top das galáxias, olha. E aqui tem as rosas do deserto, as que as lindonas, aí. Coisa mais linda essas rosas do deserto, rapaziada, olha. Olha o caldex delas, a grossura do monstro, nessas latas pintadinha. Substrato muito bom que eu faço aqui para rosa do deserto. Olha aí, coisa mais linda. Essa rosa aqui é top das galáxias. Olha aí, que rosa mais linda. Pois é, meus amigos, trazendo aqui mais uma vez um trabalho para vocês. Essa aqui, ó, já soltou, tô soltando bajinha, olha. Dá para vocês verem, né, meus amigos? Solta quem dá para ver. Soltando bajinha, aqui a gente não faz aquele... Poralização, será que a galera fala, hein? Faz não, aqui é natural mesmo. Delas mesmo, tá certo? Que acho que é os besouros mesmo que fazem. E é isso aí, meus amigos. Aqui tem esse pé grandão aqui de Ora-Pro-Novis. Tem ela de duas cores, né? A flor rosa e a flor vermelhinha. Tá gigante já também. E é mais um trabalho que eu tô trazendo aqui pra vocês. Do meu jardim amanheceu assim com Batiste Luzia, mostrando como é que vai ficar. Bem, rapaziada, como tá o jardim e como ele vai ficar depois que a gente fizer aqui na entrada aqui, dar uma organizada aqui na entrada aqui da nossa casa. Valeu, meus amigos, até o próximo vídeo, se Deus quiser. E ele quer, rapaziada. Fui!